Oi, boa noite. Isso é revisão do aula que recebeu no 6 de abril de 2019. It was our fourth class, our fourth handout. Aqui nós estamos olhando de um review, resumo da tarefa. Quais as perguntas, os comentários que você tem? O que você está ouvindo em inglês? What questions or comments do you have? What are you listening to in English? Oh, here is a link for some songs in English that has the subtitles. Algumas músicas bem calminha que tem a legenda. Here is a sermon. I think it's from Dr. J. Vernon McGee. Dr. McGee foi um dos No, para mim, um dos melhores pregadores, ensinadores da palavra de Deus, um dos primeiros que foi versículo versículo na palavra. Ou você pode ver toda a informação dele no site ttb.org, throughthebible.org. Aqui é um site com as Bíblias no áudio dramatizado. É muito interessante. It's a dramatized version. You can download the Bibles at faithcomesbyhearing.com. É um excelente site do Ministério das Versões das Bíblias. Here on YouTube is a King James Version of the Gospel of John with subtitles. O Evangelho segundo João, na versão King James, com as legendas. Lembra, no YouTube você pode manipular a velocidade. Vi no configurações é abaixar ou aumentar a velocidade do vídeo. Interessante, se não está entendendo muito bem o áudio, deixa mais lenta para você ouvir. In classwork, no sábado, se Deus quiser, faz um resumo do ABCs. Vai achar as palavras com one letter, two letter and three letters in the ABCs. Você pode já começa a fazer isso. For example, A. Que mais tem one letter? Não sei quantos mais. Two letters. In, at, us, up. Várias. Three letters. Tim, Mitt, Day, Ray. Son, etc. Então, as palavras que têm uma letra, duas letras ou três letras na ordem alfabética. A, B, C, D, E também para praticar o alfabeto. Vai, trabalha aprendendo como tirar o vocabulário de um versículo da Bíblia. Vocabulary from a Bible verse. This is very important. É muito importante. To make phrases from the vocabulary, você vai começar a fazer as frases em português, se é necessário, e depois começar a colocar as frases em inglês. Synonyms and antonyms from vocabulary. Maneira de aumentar seu vocabulário é correr atrás os sinônimos e antônimos do seu vocabulário que está puxando, tirando dos versículos bíblicos. And definitions in English. Não somente a tradução, mas começa a ler o dicionário em inglês das palavras que está estudando. It's very important, very useful, very helpful. Here is Isaiah 61:1 in the New International Version. Pode dar uma olhada na nova versão internacional. Eu estou lendo isso para ver a comparação em inglês. Não está lendo porque eu acho a melhor versão da Bíblia. Mas se você usa, continue usando. É ler em inglês no International Version. Se você usa Almeida Revisado, etc., pode usar a New King James Version, New American Standard, alguma versão mais nessa direção. Aqui, The Year of the Lord's Favor, o favor do ano do Senhor. Eu vou ler o versículo e ler o vocabulário agora. Você pode ler Isaías 61 em português. Eu vou ler, se Deus quiser, mais ou menos lenta. The Spirit of the Sovereign Lord is on me.
Because the Lord has anointed me to proclaim good news to the poor. He has sent me to bind up the brokenhearted, to proclaim freedom for the captives, and release from darkness for the prisoners. There are 29 different words in this verse. Agora vamos praticar as palavras e praticar os números. One, the. Two, spirit. Three, of. Four, sovereign. Five, Lord. Six, is. Seven, own. Eight, me. Nine, because. 10, has. 11, anointed. 12, to. 13, proclaim. 14, good. 15, news. 16, poor. 17, he. 18, sent. 19, bind. 20, up. 21, broken hearted. 22, freedom. 23, four. 24, captives. 25, and. 26, release. 27, from. 28, darkness. 29, prisoners. Agora, what words are hard for you to say? Quais são as palavras difíceis de falar? Normalmente, essa palavra aqui, 21, é uma palavra bem difícil para as pessoas. No começo. Do you know how to use the verbs? Proclaim. Como falo proclaim no passado? Como fala no presente com o verbo auxiliar? Como falo no futuro? É no futuro com o verbo auxiliar. Como falo no passado com o verbo auxiliar? Então, falo no passado, presente e futuro. Was, is, will be. The Spirit of the Sovereign Lord is on me. The Spirit of the Sovereign Lord was on me no passado. The Spirit of the Sovereign Lord will be on me no futuro. Então, o primeiro é presente. Present tense. The Lord has anointed me. The Lord is anointing me. The Lord will anoint me. Past, present, future. He has sent me. He is sending me. He will send me. Past, present, future. Problem words. Problem words no sentido de entender usar nas frases, não necessariamente falar. Own, a preposition. What's the difference between own your house, in your house, at your house, beside your house, in front of your house, behind your house? Falamos pouquinho sobre isso
no aula com prepositions. Mas on your house pode ser em cima da sua casa. In your house, dentro. At your house, em frente. Ou pode ser dentro, dependendo com quem você está falando. At é mais bagunceiro. Beside your house, num lado da casa. In front of your house, em frente. É behind, atrás da sua casa. Ok, isso é uma group exercise. Eu espero que vocês vão praticar. As palavras on, in, at, beside, in front of, behind, faz um homenzinho, mulherzinha, no, em comparação da casa. É praticar esse exercício. Sovereign, darkness, proclaim freedom, captives. As palavras que talvez vai ser difícil. God is sovereign, he is in control. Deus é soberano, ele está no controle. God saves us from darkness, he reveals himself to us. Deus se salva nós do escuridão das trevas. Ele revela ele mesmo para nós. God proclaims his salvation to us. He tells us how to have eternal life. Deus, ele proclamar a salvação para nós. Ele fala conosco como tem vida eterna. E, gente, eu gosto de falar nesse momento. Eu sei que não estou falando em português certo. Não é aula do português. This is not a Portuguese class. Mas eu quero mostrar para você tentar entender. Por isso eu estou falando em português pouquinho com vocês, mas eu preciso melhorar meu português. God give, ó. God gives us freedom in him. He gives us liberty, movement, choices, power in him. Deus, ele dá liberdade em ele mesmo para nós. Ele dá para nós freedom and liberty é um sinônimos. Movimento, escolhas, poder em ele mesmo, dentro ele, dele. God sets the captives free by turning prisoners into his free people. Deus, ele coloca os captivos livre como transformando os prisioneiros para o povo dele, o povo livre dele. Aqui em inglês tem um link para entrar no thesaurus, é a palavra. E você vai ver muitos sinônimos para as palavras. É muito importante você estudar os sinônimos e começar a multiplicar, amplificar seu vocabulário. Um chave do sucesso é work on English when you are alert and have energy to concentrate. Você tem que trabalhar com seu inglês quando está alerta, quando tem energia para dar um foco no material. Porque às vezes é difícil. E se está cansado, com sono, às vezes você não vai absorver bem esse material complicado. Work for at least 15 minutes a day, every day, each day, all days, always. Trabalhe por um mínimo de 15 minutos por dia, mas ó, esse mínimo também pode ser quase o um máximo. Não fica trabalhando 1, 2, 3 horas em inglês. Melhor um pouco todos os dias, que uma mordida grande e fica choked. Não passa por seu corpo. Mordidas pequenininhas. É a terceira chave para o sucesso. Ask the Lord for help. Pede ajuda do Senhor. Onde você viu isso? No Marcos 11, 24 e João 16, 24 também. Os dois 24. Therefore, I say to you, whatever things you ask when you pray, believe that you receive them and you will have them. Until now, John 16, 24, until now, you have asked nothing in my name. Ask and you will receive, that your joy may be full. Algumas tarefas para você. Homework. 1. Clearly be able to say each word from Isaiah 61:1. Quais são as palavras do Isaías 61:1? Vamos ver. Essas palavras aqui tem 29 palavras. Isso aqui tem que falar em inglês claramente todas essas palavras aqui.
Tá bom? Pode ouvir todos os dias para o áudio que você lê, compartilhar ou tocar essas palavras no naturalreaders.com. Vá nesse site, digitar as palavras ou copiar e colar as palavras e você consegue ouvir, praticar, coloca na velocidade certo, pode conseguir muito bem repetir a pronúncia das palavras. 2. Know the meanings in Portuguese of the words in the vocabulary list. O vocabulary list, a lista das suas palavras, do vocabulário, é esse passagem de Isaías 61:1. Então você tem que entender em português todas as palavras que está lá, acho que é 29 palavras. 3. Make a master vocabulary list of the words. Todas as palavras que você está aprendendo através dessa aula, coloca numa lista. Talvez por fulano vai ser X palavras. Por ciclano vai ser XY palavras. Vai ser XX palavras. Vai ter uma numeração diferente. Então, é sua aula, sua lista, o lista do seu vocabulário que você está aprendendo. Então, você particularmente pode aprender uma palavra através dos sinônimos, o dicionário, a aula, a coisa que realmente entrar no seu conhecimento. Read and study Isaiah 61:1 in different versions in English. Dá um olhar. Isso é os extras, tá? Isso não é tarefa. Isso é as coisas para aumentar. Você tem que ler e estudar Isaías 61 nas versões diferentes em inglês para multiplicar o vocabulário. Research synonyms and antonyms. Sovereign, darkness, brokenhearted, etc. Olhe nos antônimos e sinônimos dessas palavras. Work on building short in-context phrases. Construa as frases e pode escolher um contexto, tipo comprando uma pizza, viajando, indo na farmácia, falando com seu marido, com sua mulher, falando com seu sogro, sua sogra, seu pai, mãe, irmão, irmã, primo, ou falando num contexto, e coloco no vocabulário. Não tentar criar uma frase da sua criatividade em cima da sua cabeça. Às vezes é mais difícil. Explain, interpret, apply, preach, pray, teach Isaiah 61:1 in English. Quando você tem como de realmente explicar, interpretar, aplicar, pregar, orar, ensinar Isaías 61 em inglês, você já é bom demais, não é? Você tem muito entendimento. This is very important. Share your work. Compartilhar seu trabalho, your experiences, as experiências que você tem, your thoughts, seus pensamentos, questions, perguntas, comments, ou coisas que você gosta de falar sobre disso, with me and others, comigo e os outros. É onde você faz isso in our Facebook group, que é só para nós. Então, pode, se você está no aula do Hospital Evangélico, do Campo Grande, você pode acessar o nosso grupo no Facebook, entrar e compartilhar tudo isso com o resto dos nossos alunos e comigo, tá bom? Então, um excelente tempo de estudar inglês. Agora pode ler tudo isso em inglês e manda para mim, manda para os outros. Estuda, praticar, ouve. Eu espero que esse foi um bênção para vocês. Então, Deus te abençoe. Muito obrigado, class. See you Saturday, Lord willing.